Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Hoje eu quero te mostrar uma casa maravilhosa. Essa casa aqui, estilo minimalista, contemporânea. Ou casa estilo... Você dá o estilo pra ela, né? Casa, assim, fala seu nome, meu estilo. Gente, a casa tem 420 metros quadrados, 5 suítes, mobiliado, decorada, condomínio Sense em Shangri-La, um canteiro magnífico de obra aqui, só casa top, difícil escolher a melhor. Ela tá com preço super promocional, gente, é um custo e benefício, localização dela é muito boa, a casa tá custando R$5.990.000, tá, gente? Vale muito a pena, perto do preço de outras casas, tá? Olha só, até nosso amigo Quero Quero confirmou, viu? Compra. Gente, olha só. Antes de nós começar, eu quero te pedir, se inscreve no canal, deixa aquele like, aquele certinho, gente, sabe? Isso conta muito, tá bom? E vamos conhecer essa casa. Um detalhe, tá, gente? Segue lá no Instagram, Diego Corretor da Praia, no TikTok e também no Facebook, tá bom? Vamos lá conhecer. Aqui o jardim dela, gente, ó. Já começa aqui na frente, maravilhoso. Tapete aqui, né? Grama. Que parece um tapete, é uma grama esmeralda, tá bom, gente? Aqui a gente tem, na entrada da casa, abrigo para dois carros, tá, gente? A casa tem muito concreto aparente, você vai gostar, se você gosta desse estilo, vai se apaixonar. O terreno tem 450 metros, esqueci de falar. A gente tem uma porta-janela aqui, tá, gente? Ela é toda de PVC, PVC preto, e ali é a porta principal, tá? Essa casa, infelizmente, é aquela casa que a porta principal... O proprietário vai abrir, né? Só o proprietário. Então, a sua chance de inaugurar a abertura de uma mansão tá aí, meu cara. Vamos lá conhecer? Então, a gente acabou de entrar aqui. Sala de estar, lareira a lenha. Ali os lugarzinhos para você colocar a sua lenha. Antes de te mostrar, deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui a gente tem um espaço, gente. Dá para fazer uma adega, dá para guardar a bicicleta, dá para fazer a sala de jogar. Como assim? Joga tudo aí. Não, aqui não dá para jogar tudo porque vai ficar à vista aqui de quem passa na rua, gente. Olha só, vamos lá então. Aqui é o Living Star, living maravilhoso, pé direito alto, gente, concreto aparente. Olha só que legal isso aqui, concreto, gente, ó. Só tira as tábuas e fica do jeito que tá, só acrescenta as luminárias aqui, gente. Olha que linda essa casa. Tudo isso aqui fica, ela fica mobiliada, decorada, isso tudo é receber imóvel aqui na praia de menor valor. Estudo a proposta, parcelamento, tá, gente? É uma mansão extraordinária, tá com um ótimo preço. Eu tenho certeza que você vai se apaixonar, sabe por quê? Porque, meu caro, esta vista aqui do lago é sensacional. Você tá vendo a vista lá, meu caro? Olha só que vista apaixonante. Eu vou te mostrar, vamos lá. Até vou te mostrar. Gente, não esquece, hein? Se inscrever no canal, deixa aquele joinha e vamos lá. Olha só. Piscina de concreto, gente, espera para aquecimento, deck aqui, gente, aqui a gente tem um deck molhado dentro da piscina, você bota as cadeirinhas aqui, ó, e fica curtindo o pôr do sol. Aliás, hoje um dia tá um pouco nublado, mas tá um dia fantástico, maravilhoso para se filmar a casa, sabe por quê? Porque você tá vendo esse vídeo, meu caro, quando você vê, quando você deixa aquele joinha, aquele joinha maravilhoso faz muita diferença pro produtor de vídeo. Olha aqui, fachada sensacional, meu cara. Vai dizer, fala pra mim, comenta aqui. A arquitetura gaúcha não tá de parabéns. Olha que fachada, gente, é igualzinho o desenho do projeto. Eu vi essa casa desde o começo, então posso dizer que é igualzinha, gente. Então, aqui então é a parte, gente, da casa que você vai desfrutar mais. Você pode estar pescando aqui. Você pode estar contemplando a natureza, andando de stand-up, andando de caiaque, visitar o vizinho, então, de stand-up, a gente lá na casa dele. O pessoal lá da obra, lá, dando tchau aqui. Vamos lá, gente, ó. Olha que fachada linda, gente. Ali são duas suítes, eu quero te mostrar. Aquele do meio ali é uma banheira de hidromassagem que tem ali. Você vai se apaixonar. Vem comigo, então. Olha só, vamos lá. Sabe, gente, um dia eu quero fazer um vídeo na chuva, no temporal mesmo, assim, só pra ver como é que vai ficar, como é que vai ser a repercussão. Aqui do lado a gente tem um banheiro auxiliar da piscina, ó. Ah, você achou que a casa não tinha banheiro aqui fora? A casa tem, meu cara, viu? Tá perfeitinho, agora não tem desculpa, agora você vai ligar e vai comprar. Esqueci de mostrar, gente, nós temos aqui, como é que chama na sua cidade? Aqui a gente fala que é bergamota.
Essa daqui é laranja de umbigo, ó. Parece um umbigo. Ó, laranja plantada com vista pro lago. Olha, é uma das laranjas mais caras. Na verdade, é assim, ó. É uma das laranjas no terreno mais caro que eu já vi. Ai, ó, gente, aqui do lado tem um espacinho também, ó, que você acessa lá toda a parte do lado da casa. Aqui tem mais uma mesa, mais um estar aqui para contemplação. Até vou fazer aqui, vou te ajudar. Vamos lá. Vamos fazer um vídeo bem com calma, bem tranquilo. Olha só. Baseados em fatos reais. Opa, não vou botar o pé aqui. O meu pé tá aqui. Olha a vista que a gente tem pro lago. Não é maravilhosa, gente? Eu não vou dizer escuta a natureza, porque a natureza está fazendo muito barulho nessas obras aqui do lado. Mas tem muita natureza, é uma paz, uma tranquilidade, gente, aqui, né? Claro, porque hoje tem obra, então tem muito barulho de construção, mas isso logo, logo vai terminar. É só até sexta-feira, não pode trabalhar sábado nem domingo. Não, tô brincando, tá, gente? Acabou os terrenos, tá acabando as possibilidades, então o condomínio tá se consolidando. Aqui a gente tem uma churrasqueira, toda ela revestida de São Gabriel preto, fogão cooktop, muito espaço aqui, uma torneira lá, a gente no comando de água quente e fria. Aqui a gente tem uma cervejeira, gente, ó. E nós temos também aqui uma adega. Aliás, esse vendedor é dos bons. Olha só o que ele deixou pra você aqui. Um vinho, cara, um Malbec. É o Enemigo 2018 Mendoza Argentina. Olha só, gente, você leva de praxe todos esses vinhos aqui. Tem vinho bom aí. E se você não curte vinho, vamos ver o que tem aqui na nossa cervejeira. Não tem nada. Mas o corretor manda botar uma champanhe, uma água gelada ali, o refri fica tranquilo, tá bom? Então aqui a gente tem toda essa ilha, todo esse balcão maravilhoso aqui, gente, ó. Pra você poder usar, trabalhar, fazer aquelas receitas maravilhosas. Mesa de jantar, lindíssima. Cara, não sei pra que lado que eu vou, vamos pra cá. Olha só, gente, os armários aqui, ó. Muito espaço, as gavetas. Olha que diferente aqui, ele tem um nicho aqui, gente, ó. Olha que bacana. Ó, bacana, né? Todo detalhe, as poltronas aqui, gente, ó. 2, 4, 6. Cadeiras são 8, 10 lugares. Ó, lustre, estilo Covid já morto, né? Será que pegou isso aí? As pessoas me encontram na rua e só falam isso. Ai, meu Deus do céu. Ar-condicionado cassete, tá, gente? Pé direito alto, olha que lindo. Nós temos uma sala íntima, uma sala de cinema ali em cima, eu vou te mostrar. Mas antes, vem cá, meu cara, olha só. Aqui a gente tem uma cristaleira também. Ó, até já tá aí, gente, ó. As taças pra gente tomar aquele vinho maravilhoso. Até a xícara do café tá ali. Aqui a gente tem a cozinha, meu cara. Ali não é só cozinha, aqui é cozinha. Aqui o fogão cooktop, aqui o exaustor. Mais espaço para trabalhar, forno, micro, quer dizer, forno e micro, micro e forno, geladeira, sensacional aqui. Olha o tamanho dessa geladeira, meu cara. Lindo, né? Armários aqui, gente, eu sou medida. A casa é nova, 0 quilômetro, novinha, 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 gente. Olha quantas gavetas, 2 gavetão, 2, 3, mais. Gente, tem muito espaço aqui, dá para morar nessa casa, vai dizer... Dá pra morar, meu cara. Apesar de ser praia, você pode morar. Tem muita gente vindo morar. Área de serviço grande, mais armários aqui. O Junker tá aqui. Máquina de lavar também já tá aqui. Fica. Aqui um dormitório de serviço, uma dependente empregada. Não sei como é que você fala na sociedade. E aqui a gente tem, então, mais um banheirinho desse dormitório. Com nicho lindinho, né? Essa casa, gente... aliás, essa dependência pode ser usada como... uma suíte também, se você quiser, né? Pode ser usada como suíte. Vamos conhecer então, gente, mais um detalhe da casa, que é a suíte térrea e o lavabo. Ó, aqui na entrada da casa, à esquerda, a gente tem o lavabo. Aqui é um quartzo branco, uma torneira no comando. Aqui, CD da casa. Aqui entrando então na suíte do vovô. Ou suíte da vovó. Não sei como é que você pode... escolher. Lindo banheiro, gente. Olha o detalhe dos ferrinhos preto aqui, gente, né? Dos perfil de alumínio. Olha até o toalha, chuveiro. Olha que bacana isso aqui, gente. Vai dizer que isso aqui não é uma capa de revista. Ralo linear, gente. A aguinha corre tudo pra lá. Maravilhoso essa casa aqui, gente.
maravilhosa, na verdade, né? Aqui, então, uma cama de casal. A abertura, gente, é automatizada por controle remoto. Vamos apertar comigo. Ó, enquanto vai abrindo aí, nós vamos dando uma olhada aqui. A cabeceira dela é de MDF. Vamos ver se tem. Tem LED aqui atrás, ó. Corretor. Corretor não ligou. Esse corretor. Aí. Agora tá ligado. Ali sai pro jardim. Ali tem a casinha do gás, tá, gente? Tem um motorzinho ali da pra poder regar aqui o jardim da casa. Um painel com televisor. Aqui a gente tem um guarda-roupa. Deixa eu abrir aqui pra você. Ó, muito espaçoso. Também duas portas, tá? Ar-condicionado split. E a suíte térrea, na verdade, a parte de baixo da casa já foi. E já foi 10 minutos, meu caro. Vocês estão comigo? Tá comigo? Dá um oi aí, Diego. Vi até o final. Fala assim que eu vou saber que você viu. Vamos lá conhecer os dormitórios. Você vai se apaixonar pela suíte principal. Aqui a gente tem mais uma abertura lateral, gente, ó. Que dá bastante qualidade pra casa. Bastante arejada, luminosidade. Sensacional. O detalhe aqui da escada, vem cá comigo. É isso aqui, gente. Olha aqui. Lindo isso aqui, uma pedra ferro, gente, colocada à mão. Isso aqui é um trabalho artesanal, meu caro. Olha que lindo essas pedras, gente. Maravilhosa, né? Aqui a escada, então, ela é revestida com mármore. Aqui esse paredão aqui, papel de parede. E vamos lá, vamos subindo. Aqui tem um detalhe, gente. Vou parar aqui para te mostrar. Que a sua escada é muito luminosa, muito ensolarada. Que a gente tem aqui uma claraboia na escada, gente, ó, vidro, aqui vidro também, né? E aqui a gente tem mais um terraço nessa casa, aqui na parte da frente, que eu vou te mostrar ali agora. Talvez você viu no vídeo, né, perguntou o que era aquilo. Olha só, lindo, gente, ó, belo terraço, um terraço amplo. Antes que vocês perguntem, sim, isso aqui é uma claraboia para clarear então a garagem, para não ficar tanto escuro. Você pode estar pisando ali sem problema nenhum. Você que é magrinho, né? Ai, meu cara, não, tô brincando. Pode pisar ali, tá achando? Eu vou pisar porque tá molhado, choveu há pouco. Pode não quebrar, mas pode resbalar, sei lá. Mas então, quando você vem, você faz o teste, tá bom? Olha só, nem sei para que lado que eu vou. Vem, vamos para cá, vem cá. Vou começar pela direita aqui, ó. Bem-vindo à primeira suíte aqui de cima. Aqui o banheiro dela, uma cuba, uma sobrecuba. Aqui a gente tem também, né, o box todo com os perfis preto, chuveiro, bem parecido com o primeiro banheiro. Aqui a cama de casal, ar-condicionado split tá ali já, rebaixamento em gesso, os cortineiros. Linda, linda aqui. Também, gente, ó, com detalhe de automação, tela mosqueteira. Um guarda-roupa, duas portas, aliás, bem grande esse guarda-roupa, grande mesmo. E esse aqui, então, é a primeira suíte aqui dessa linda casa. Agora vamos conhecer a segunda suíte. Vem cá, olha só. Aqui é a segunda suíte da casa. O banheiro é um pouco parecido. O que muda aqui é a cor das toalhas. Isso não muda nada na casa, né? Mas tudo bem. Olha só, aqui, então, mais uma cama de casal. Então, são três, por enquanto, suítes de casais. Guarda-roupa aqui também, gente, ó. Grande, mas vai bater. Bem levezinho, muito espaço, ar-condicionado split. Aqui também a mesma coisa, gente. MDF com LED aqui atrás, tá bom? O televisor tá ali, o painel também. Aberturas PVC automatizada também. Aliás, todas as aberturas são de PVC, tá, gente? Rodapé da casa também. Piso porcelanato é 1,20 por 1,20. E aqui chegou um lugar muito interessante. Olha que linda essa sala de cinema, gente. Olha só, olha que sofazão maravilhoso para você se esticar aqui. Você aperta o play, começa a ver o Amazon Prime, o Netflix. 10 minutinhos já tá dormindo. Olha que top isso aqui. E quando você dormiu, seu quarto tá do outro lado, meu cara. Olha que bacana, bem pertinho do seu dormitório. Ou pode ser transformado numa outra suíte, num home office, né? Apesar de ninguém mais aguentar trabalhar em casa, mas você pode estar fazendo um home office aqui sem problema nenhum. Televisor de 75 polegadas, meu caro, que espaço maravilhoso. Vou aqui no cantinho, olha só. Olha o tamanho desse espaço, lindo, né? Tapetão, gente, feito praticamente para cá, exclusivo daqui. Agora sim, agora tá preparado. É de tirar o fôlego, gente. Olha só o que a gente tem lá.
a vista para o lago de duas maravilhosas suítes. Bem-vindo à sua suíte. Meninos e rapazes, sejam bem-vindos à sua suíte aqui na praia de Shangri-La. Dá uma olhada aqui no seu banheiro. Olha que maravilhoso. Também com os perfis pretos aqui, o chuveiro também, a gás. Aqui a gente tem uma cama de casal maravilhosa para você e seu cônjuge passar momentos felizíssimos. Imagina você e a sua esposa aqui vão fazer muitas selfies aqui em Shangri-La, não vão? O sol vai se pôr lá, vai ser um pôr do sol maravilhoso. Gente, isso aqui vai lindo demais. Então, já tá tudo prontinho, é só você chamar aí o corretor, porque o imóvel você acabou de achar, o corretor você já conhece, né? Corretor é de família, de casa, meu caro. Sinta-se em casa. Televisão aqui. Fica a televisão também. Gente, isso aqui tá tão limpinho, parece que nem tem vidro. Olha só. E o cheirinho que tá aqui, vocês nem imaginam, gente. Olha só. Que cheirinho bom. Estão conseguindo sentir? Sentir o cheiro de casa nova? É maravilhoso, meu cara. Olha só que sacada, que terraço lindo para você sentar aqui, ver o pôr do sol. Sabe que o momento mais lindo do dia é quando o sol se põe atrás do monte. Não é nem o sol aparecendo, que aí o céu fica meio avermelhado, fica uma cor laranjada, fica uma coisa maravilhosa, gente. Olha só para tudo que é lado que você vê, ali, lá, lá tem outro, aqui tem mais duas, mais três, tudo que é lado tem obra. Então, é um condomínio consolidado, é um condomínio consagrado. Você pode comprar, você não vai se arrepender. Um dos condomínios mais luxuosos do Rio Grande do Sul. Então, essa aqui é a nossa quarta suíte. Eu quero te mostrar a suíte principal. Vocês estão prontos, gente? Andar de ré não é fácil aqui. Mas vamos lá. Olha só, de concreto aparente, ó, a coluna, que legal. Olha o preguinho aqui, gente. Olha. Bacana, né? Então seja bem-vindo, seja bem-vinda, meu casal, amigos da internet, a sua suíte master. Olha que lindo esse nicho aqui, gente, guarda-roupa, quatro portas, gigantesco, eu já vou te mostrar. Aqui a gente tem uma banheira de hidromassagem sensacional, gente, olha só, a cuba do casal, são duas cubas aqui, né? Aqui também, gente, uma banheira. Olha, gente, tem um vidro aqui, quase que eu não vi. Quase que eu não vi, caraca. Um vidro aqui, a sua banheira. Vocês estão rindo, né? Vocês queriam ver pegadinha, né, gente? Sabe que eu não corto os vídeos, eu faço o vídeo inteiro, é difícil eu cortar. Ali dá pra abrir, gente, o vidro ali é boreal, então daqui da banheira não tem vista, mas se você quiser pode estar trocando e botar uma veneziana ali. Tem. Aliás, vamos ali ver, vocês estão com tempo? Me dão aí uns minutos, o vídeo não ficar muito grande. Deixa eu só encostar aqui, vamos ver como é que é esse sistema. Ah, ali ó, sistema de só abrir, vai então só entrar o ventinho, não vai dar para ver mesmo tua vista. Então você não precisa se preocupar, que a gente vai, a gente não, né? Você, seu marido, você, sua esposa, vai ver a vista do lago da sua cama. Olha o tamanho dessa suíte, meu caro, que suítona linda, hein? Maravilhosa, gente, olha o tamanhão. Olha aqui, ó, você deitadinho aqui, enxergando o lago lá. Não é fantástico, não é maravilhoso isso aqui? Baseado em fatos reais, só aqui no canal, gente, ó, fatos reais. Televisor tá ali, gente, que casa sensacional. Guarda-roupa gigantesco, gigantesco, mais os nichos aqui. Você tá curioso? Então vamos abrir. Eu aperto tudo que é botão, eu abro tudo. Casa é nova, então a gente tem que explorar. Inclusive, algumas casas eu filmo de noite e de dia pra ver a iluminação. Eu brinco aqui e falo para os consultores que o paisagismo é o cabelo e a iluminação é o perfume da casa. Então tem que estar perfumadinha, tem que estar linda, né? Então tá, meus caros, essa casa está à venda, chama o corretor, muito obrigado. Não esqueça de seguir lá no TikTok, no Instagram e no Facebook, Dia Corretor da Praia. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Se quiser saber mais, clica no link aí. Tchau, gente. Até mais.